Perashat Shemini. La primera vez que la Torah cita una lista, describe una lista de los animales permitidos a consumo para un yudí, las aves, los peces, de una lista en la Torah de los animales permitidos, las aves prohibidas, dos peixes permitidos e assim por diante. No finzinho deste assunto, a Torá cita o seguinte versículo, capítulo 11, versículo 43. Al teshaketzu et nafshotechem bechol asher etzat shoretz, v'lo titameu bahem. Não se impurifiquem com os animais y seres prohibidos, que dice que son prohibidos para consumo, venit metembam, y vosotros se impurificarán con ellos. Lo interesante es que la palabra venit metem, que normalmente tendría que estar escrito con una alef en el medio, de la shon tamé, está sin alef, venit metem, de la shon, y no se entupirán, podéis interpretar también la palabra en la traducción, de la shom timtum. Timtum significa que la persona está fechada, que está entupido. Esto es timtum. El consumo de alimentos no permitidos faz un entupimiento espiritual en el entendimiento de la persona. Así como existe alimentos que entopen veías, ten colesterol, arterias, etc., existe também coisas que entopem as arterias espirituais, que são os alimentos no kasher. Os alimentos no kasher entopem as arterias do entendimento espiritual do yudi. Ele não consegue entender. Claro, se você só come coisas que não são kasher, como você quer entender a Torá? Mas, nós vamos citar aqui exemplo do Hafetz Chaim. Veja como faz o efeito o consumo de alimentos no kasher. O Hafetz Chaim conta exemplo que tinha senhor que tinha uma loja própria dele, que ele vendia perfumes. Perfumes, imagina, loja de perfumes. É gostoso entrar, né? Do lado. Se cheira, entra. Já convida a pessoa a entrar. Belo dia, a loja do lado foi vendida e abriu sujeito que curte couro. Abriu cortume do lado da loja de perfumes. E ele quis reclamar, mas ele está na lei. Ele pode abrir o que ele quiser. Abriu uma loja de cortume, trabalhando couro. Imagina o cheiro. O cheiro era insuportável na rua inteira. Ele fechou as portas. Ele ficou dentro da loja dele, não conseguia nem cheirar, nem chegar perto. Mas, portas fechadas, e este aroma na rua, ruim, este cheiro ruim na rua, fez com que os clientes, aos poucos, pararam de entrar. Procuraram outro. Quem vai comprar perfume do lado de lugar que tem cheiro desses? Passa dia, dois dias, mês, dois, o sujeito não vende, não consegue pagar as contas. E em casa tem que pagar as contas e bom, e o sujeito liquida a mercadoria, mas não consegue levantar. Até que dia decide, senhores, bom, infelizmente, chegou à conclusão com a esposa, vamos vender a loja. Colocou cartaz, a loja está à venda. Não passam 15 minutos e chega o vizinho, este que abriu trabalhar com couro. Bate na porta e diz, olha, eu gostaria de comprar essa loja para expandir meu negócio, mas eu não tenho dinheiro. O que você acha? A gente abrir uma sociedade? Você trabalha comigo? E vamos crescer, e vamos fazer cortume, e vamos trabalhar com couro. E o cara, no princípio, diz, não, sai daqui, eu não consigo nem cheirar, nem está perto. Passam dois, três dias assim, não veio nenhuma oferta, e o sujeito aceitou o convite. Realmente, ele abriu, começou a trabalhar. No primeiro dia, ele trouxe uma máscara de gás. No segundo dia, no terceiro, no quarto, no quinto, já acostumou.
Baruch Hashem, os negócios foram bem, foram bem, foram bem, até que ele recuperou algum dinheiro, tá bom. Chegou a esposa dele um dia e disse, olha, por que a gente agora, você já tem dinheiro? Vende sua parte para esse seu sócio. E vamos abrir uma loja no centro da cidade de perfume. E o sujeito diz, eu, perfume? Eu não entendo esses caras que são meio cri-cri assim, que não conseguem cheirar o cheiro do couro sendo trabalhado. Que cheiro tem? Não tem nenhum cheiro. Olha, você sente algum cheiro? Eu não sinto nada. Diz o Hafetz Chaim. A pessoa peca uma vez. Ele come no cachê, se entope. É como se fosse alguém que está dentro de um trabalho. Está cheirando, cheirando, cheirando. Não sente. Esse é o efeito que faz a comida no cachê. Venit metembam. E a pessoa, de repente, você vê um sujeito que não respeita a Torá, não cumpre nada, e ele começa a filosofar judaísmo, como se fosse que ele entende. Ele entende o quê? Se ele não entende, não chega a entender, o entendimento dele é superficial. Uma vez chegou alguém e disse para um Rav, queria fazer tshuva, e disse para um Rav, olha, eu posso fazer um cambio na minha vida. Como primeiro passo. O que você me aconselha? O Rav falou, Rav Shach, começa a comer kasher. Você cuida da alimentação. Pois a alimentação faz uma mudança na pessoa. A pessoa começa a comer kasher, começa a entender as mitzvot da Torá. Começa a comer kasher, começa a entender as os preceitos da Torá, começa a entender o estudo da Torá, por enquanto ele não come kasher, não entende. Esta mitzvah principal, um assunto de grande parte, metade da Perashá fala sobre este assunto, dos alimentos proibidos. É muito importante, Am Israel entregou e se esforçou durante toda a diáspora, hoje tem kasher a destra e sinistra. É um pouco mais caro, tudo bem, mas tem muito kasher. Muito kasher. Você viaja, pode viajar para qualquer lugar. Qualquer companhia aérea lhe dá, lhe oferece kasher. Hospitais oferecem comida kasher. Em todo lugar tem a famosa OYU. Em todo lugar tem kasher. Então você tem a obrigação como Yudi de cumprir esta mitzvah. Arrisca. Faça isso e vai sentir a diferença. Shabbat Shalom.